Jacks. Kitano. Round one, fight! Salve aí, Maranhão! Salve aí, Mod! Beleza, cara? Tá no ar. Só reiniciar. Esse é o Mortal Kombat 2 mod. Eu tô jogando contra um argentino. Eu sou player 2, eu tô de Jax, Liu Kang, agora player 1. Xavier, ele é da Argentina. Mortal Kombat 1 não jogo não. Thank you.
Então, em relação a mudar de roupa, cara, eu não sei te dizer, mod. É, esse cara aqui é dos melhores, da Argentina. Como vocês podem ver, ele joga muito atrás, ó. Ó, o jogo dele é muito atrás, aí você tem que ter mais paciência. Eu tô atacando agora. Salve, Otávio Gamer. Salve, César Silva. Beleza, maninho? Ele pegou a Milena. A Milena é, contra o Jax é boa. Ele vai ficar nos poderes. Olha só aqui. Olha lá, ó. Ó. Ó, falei? Olha lá, ele vai ficar nos poderes. Ó, o negócio é fechar o jogo dele, ó. Ó. Ó, tá jogando atrás, ó, tá vendo? Ó.
ter bastante paciência com esse tipo de jogo dele, ó. Olha, vai jogar atrás, ó. Tá vendo? Ó. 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 Ele tá esperando, ó. Ó como é que ele espera o jogo todo, ó. Tá vendo, ó? Ó. Vai ficar correndo, ó. Ó o jogo dele, como é que ele retranqueira, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Esperou, ó. Ó. Olha lá, ele fica só atrás, ó. O cara é bravo, tem que ter paciência. Tem que pegar o jogo dele. Se um personagem não tá funcionando, você tem que trocar. Você tem que ficar trocando personagem. Essa bike do Ryu, às vezes é sem defesa. Se acertar a primeira bike, aí fica sem defesa na segunda. Olha lá, se eu pular, ó, ele já corta. Então você tem que avançar aos poucos. Olha lá. Olha lá, ele vai ficar jogando atrás, ó. O jogo dele é atrás com o Liu Kang, ó. Ó. Olha lá, tem que ter mais paciência. Boa noite aí, Yuri Henrique, beleza, cara? Eu vou pegar a Jax e vou aproximar. Ele vai ficar mandando poder. É estratégia, ele tá jogando a estratégia. Se eu ficar muito atacando ele, ó, eu posso ficar jogando atrás mesmo, ó. Olha a estratégia, ó. Ó, já mandar gancho, quase. Agora eu consegui recuar. Aí recuei um pouquinho, esperei o jogo dele. Ó. Tá vendo? Ó. Olha a estratégia, ó. Olha lá, ele tá me esperando atacar, ó. Viu? Ele ataca e recua. Aqui o jogo é completamente diferente do que sobre o MK3. Então quem fica mais na retranca aqui ganha. Entendeu? Olha lá, ele tá atacando. Pra não forçar. Olha lá, pra forçar é pra cima. Fight.
Ele manda muita rasteira. Ó. Esse é o famoso pulo falso. Tem que tentar tirar o ataque dele, às vezes eu não tô conseguindo, ó. Olha lá. Tem que atacar na C, ó. Ó. Olha ele esperando pra pular, ó. Ó. Viu? Ele sempre espera, ó. Ó. Ó o pulo falso. Tem que pular certinho. Se ele tentar mandar um gancho, ele vai errar. Olha, vamos dar rasteira de novo. Ó. Vai ficar nesse jogo aí, ó. O jogo dele é esse, ó. Rasteira. Bem mole. Olha, tá esperando pular, ó. Nossa. Já era. Kitana wins. Kitana. Round one fight. Olha o King, ó, como é que apela com as magias, ó. Ó. Dá pra matar só na magia, ó. Ele tá esperando atacar, né, bobo? Viu? Eu ataco, ele defende e contra-ataco. Entendeu? Às vezes quando ele tá me atacando, ele tá me forçando pra me atacar ele pra ele mandar contra-ataque. É justamente isso que ele faz. Ó. Ele só vai aproximando, ó. Ver qual que eu vou pegar agora. Scorpion. Ah, a rasteira é pra distanciar também. Ah lá, olha onde que pega a rasteira. Se eu mandar a cordinha, ó, pega longe a rasteira da Kitana. Você pode ver que ela pega bem longe. Ó, lá atrás. Thank you.
Olha lá, a Kitana já é diferente, a Milena. Ela já tem mais recursos contra a Kitana. Ó. Ela já... A Milena já tem mais recursos, ó. Nossa, ele pegou, ele já foi pulando com soco, aí ele corta o teleporte do Milena, olha lá. Aqui no caso é só ter paciência, ó. Ele vai fazer um jogo mais atrás, ó. Tá vendo? Ó. No caso eu tô atacando mais, às vezes eu tô esquecendo de mandar o contra-ataque. Aí eu me ferro mesmo. Ó, só aproveitar o contra-ataque, ó. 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 Tá acertando certinho a hora que eu vou pular. Ele recua, espera eu pular. Aí eu tenho, sou obrigado a jogar no chão. Aí ele sempre vai cortar com chute alto. Olha só pra vocês verem, eu não vou pular. Ó. Ó, não vou pular, vou só mostrar pra vocês, ó. Só tem que pular na hora certa. Olha lá, viu que ele fica me esperando com chute alto? Ó. Agora não deu. Boa noite, Alan Silva. Beleza, maninho? É mais fácil cortar. Eu acho mais fácil cortar o Kung Lao com o Jax. Olha lá. Ó. Não adianta pular contra ele. Ó, tem que ser no socão. Ó. Ó, deixa ele vir. Não funcionou. A Kitana já é mais rápida. Tá vendo? Ela já é mais rápida mesmo pra combater o Kung Lao. Ó, o negócio é paciência, ó. Ah, eu errei o leque, caramba. Olha lá, fica esperando, ó. Tá vendo? Ó. E só espera, ó.
Se eu não pular, ó, ele vai ficar recuando, ó. Ó. Tá vendo? O jogo dele é esse, é recuado. Retrancado, né? Aí é fogo. Você tem que ficar com muito cuidado. Vamos ver se eu peguei o jogo dele. Não vou pular não, é isso que ele quer, quer que eu pule. Ó. Não tô pulando. Ah, já era. Salve aí, Emerson. Beleza? Três vezes, baixo chute alto, já tava na defesa. Tava só esperando ele, só. Ó. Ele tá arriscando, mandar o chutinho do Kung Lao, ó. Ó, vai esperar. Ele fica muito atrás, cara. Olha só. Ó, ficou atrás de novo. É um jogo muito retranqueiro. Round one, fight. Ó, ó, o jogo retranqueiro, ó. Olha isso. Ele manda o soco baixo, soco alto, aí mesmo não tem como sair. Eu afasto. Então, lá então. Vou ficar numa média distância aqui, ó. É tudo estratégia, ó. Tudo técnica que ele tá utilizando. Olha lá. Não tem como sair. Ele aperta soco baixo, soco alto. Aí o boneco dá uma afastada. Fica mais difícil. Cara, na verdade é só esperar ele bater. Porque muitas vezes ele, se ele errar... Olha lá, olha o que, que ele faz. Ele vai mandar chapéu. Você tem que ficar numa média distância. Olha lá. Ele fica atrás. O Jax, ele é bom distante. Ó. Ó. Jax é bom distante. Ele bate muito, cara. Ó. Tá vendo aqui, ó? O Jax arregaça de longe. Olha lá, ele espera eu pular, cara. Ah, ele não joga essa versão, ele só joga Mortal Kombat 2. Esse argentino ele joga todo dia essa versão, então pra mim fica foda disputar com ele. Ó,
Eu já tô pegando o jogo dele, ó. Quer ver, ó? Prestem bem atenção, ó. Vamos lá, primeiro eu ganhei, primeiro round. Já tô sacando a jogadinha dele já, ó. Ó, só manter a distância, tá vendo? Ó. Presta atenção. Olha lá. Tem que ser malandro, ó. Tá vendo, ó? Já peguei o joguinho dele já, ó. Vou dar um fatality agora. Não, essa versão é arcade. É a versão mais lenta. Agora ele vai mudar o personagem, ó. Ó, o Jax é bom de longe, ó. Olha, vai pular. Sabia que ele ia fazer isso, cara. Olha lá. Vai ficar jogando atrás de novo, ó. Salve aí, LK Games. Boa noite aí, cara. Salve aí, Sarges. Não, é versão arcade. Ó, a rasteira dele, ó. Olha lá, ó. O jogo dele é atrás, ó, como vocês podem ver, ó. Ai, que tano. É, Milena mais te tirar com Jax. Na verdade, é um antijogo, né? Contra o Jax. É a Milena. Olha lá, ele só esperando, ó, pra me pular, ó. Ele é esperto, cara, ó. Não é bobo, não. Ó, recuando. Olha lá. Finisher. Jax. Fatality.
lá, vai de Mileno de novo. Liu Kang é bom contra Mileno. Ah, agora ele não foi de Mileno, tá vendo? Esperando, ó. Tá vendo? Ele é esperto, tá vendo? Só espera. Ó, ó lá. Ele fica esperando, ó. Pessoal, se inscreve no canal, deixa o like. Olha só, se eu pegar a Jax, ele vai pegar a Mileno de novo. Vamos ver. Olha lá, viu? Por quê? A Mileno é um antijogo. É a melhor que tem pra jogar contra o Jax. Esperou. Ele é boba lá. Ó, se ele pular. Ai, tive que ter cortado o pulo dele. Esperando, tá vendo? Ele fica na metade da tela. Fight.
Aqui é muito jogo de rasteiro, ó. Ó. Ainda pegou ainda. Já era. Salve aí, César. Qualquer hora a gente joga. Eu vou chamar ele pro MK3, vamos ver se ele vai. Ele não joga o MK3. Ele é esperto, ó. Olha. Ele vai acertar o chutinho. É, dá pra finalizar. Ele é esperto demais. Ó. Tem uma paciência agora. Ó, ele vai ficar pulando. Ó. Ele vai mandar babate. Olha o que eu tô falando pra vocês. Ele vai descontar. Ó, babate, ó. Falei? Ele tava mandando muita rasteira. Fight.
Manter a calma. Ah, vai mandar outro babate, ó. Esperando pra pular, ó. O chutinho quebra. Nossa. Ah. Passa sistema de informação. Finalzinho. Caraca. Ai, mentira. Ah.
Ah, já, já. Cara, se você gosta de programação, faz sistema de informação. Eu já não gosto muito de programação, entendeu? Eu já não curto, não. Espera aí, rapaziada. Vou colocar no teclado. Tô no teclado, ó. Primeira foi. Ó. Black baixo. Agora eu tô usando teclado, rapaziada. Teclado. Vamos ver o que eu vou arrumar. Vou pegar a Kitana. Defendi, cara. Mentira. Eu tava com a defesa pressionada. O cara me congelou. Olha, não é bobo, ó. Ah, mentira, velho.
Ó. Aí. Boa noite aí, Lucas Ricardo. Beleza, maninho. Vou de Kitana de novo. Tem que ser Kitana. Ai, gelo no chão. Retranco, ó. Esperto, ó. Ó, como é que ele é malandro, ó. Viu, olha lá, só esperando, ó. Ó. Salve aí, Júnior, beleza? Salve aí, Paulo César Gamer. Cara, eu gosto muito da versão do Mortal Kombat 2, gosto da versão do Ultimate Mortal Kombat 3 também. Mortal Kombat Trilogy, gosto bastante. Aí, tô pegando o joguinho dele, galera. Aí. Ah, demorei pra mandar o socão no chão. Ah!
Ele é esperto, ó. Ó. Aqui tá sendo troca de babalit. Cada um faz o babalit. Valeu, Rafael Santana, valeu pelo like, cara. Round 1, fight.
tentou mandar um. Não, a versão arcade, cara. Salve aí, garagem. É, a versão. Essa é a versão mais bonita, né? Digamos assim. Ha ha ha!
Que o som tá abaixo aí, ô garagem? Caraca, é bem chato. A voadora dele é quebrada. Ah. Ele até consegue cortar a voadora, só que é mais enjoado pra cortar. Viu? Ele consegue quebrar, ó. Depende muito da distância, ó. Ó. Ah, é mais chato pra quebrar, ó. Thank you.
Eu sou o player 2. Xavier player 1. Baraka aqui é bem chato. Baraka dele, a voadora do Baraka é mais quebrado de todos, cara. Todos os personagens, ele é mais quebrado com a voadora. Ele foi tentar aquela hora pular. Nossa, era só apertar o soco baixo, só que ele tava segurando pra trás pra não tomar garrão. Ó. E não deixa nem aproximar dele, ó. Porque se eu aproximar, ó, ele não deixa aproximar, ó. Ó. Essa voadora do Baraka, salve César, você tira com a rasteira por baixo. É. E agora ele pegou o rei, Raiden. O Raiden é mais chato pra tirar. Olha lá. Tem que pular pra trás, aí eu consigo tirar, ó. Vem. Viu? Ó. Se eu pular pra trás, eu consigo tirar essa, esse movimento especial do Raiden. Ó. Ah, sacanagem. Ó, ele vai pular pra cima. Ó. Olha, vou mandar. Olha lá. Salve Zelino Ribeiro, salve Cyrix, beleza. Agora ele pegou um personagem que é bom contra o Baraka, né? Ou digamos um antijogo do Baraka. Se eu pegar o Jax, ele vai pegar a Milena, quer ver, ó? Vou escolher o Jax, ele vai pegar ali o Milena ou Kung Lao. Um dos três, vamos ver qual que ele vai pegar. Pegou o Raiden. Putz, finalzinho, cara, que cagada que ele deu. Ah.
Olha lá, ele pula pra cima, ó. Ele sempre pula pra cima mandando trás, trás, frente. No caso, eu não posso avançar. É. Mas você viu que ele pula sempre pra cima? É só eu ficar no socão no chão. Olha só. Ah, mentira, cara. Olha lá, viu? Olha lá, ele sempre vai pular pra trás, ó. Olha lá, mandou o teleporte e ele já toma um socão contrário. Olha lá. Ó, vai pular pra cima. Putz, velho, o raio. Besteira. Ele tá me ganhando na manha, cara. Olha lá, ele ganha um macete, ó. Ó. Vai, manda de frente, ó. Agora ferrou, tô com pouco HP. Vou conseguir. Não, cara, hoje não tem um MK3, não. Hoje é Mortal Kombat 2. Putz, velho. Caramba. Não é mole não, né? Ah, olha isso, cara. Não acerta nada nele. Ah, mentira. Toda vez que eu mandar o poder, ele vai mandar rasteira. Olha lá. Malandrão.
Olha lá. Só espera, só fica na defesa esperando pra mandar contra-ataque. Ó, rasteira. Viu? Ó, jogo de rasteira de novo. Poderia ter mandado rasteira. É muito jogo de espera aqui. Ó, rasteira. Não sei como é que ele não mandou a rasteira. Rasteira. Viu? É, usa esse mesmo jogo. Malina wins Babality. Malina. Round one fight. Ah, caramba, se que sai dessa rasteira dele, cara. É, o MK2 é muito espera. Quem espera mais ganha, entendeu? Quem, no caso, arrisca mais vai perder. Aqui é complicado. É totalmente diferente da versão rápida, né? Aqui, ó. Igual aqui, ó. Ó, ele pula na hora certa, ó. Ó. Pulou. O negócio é eu tenho que pegar o jogo dele. Se eu não pegar o jogo dele, eu vou continuar perdendo. Né? Então ele é muito ali, ele vai, ameaça ir pra frente e recua. O jogo dele é muito recuado. Ó. Ó. Ó o jogo dele, ó. Muita rasteira, muito recuado. Ah lá, vai mandar o movimento especial da Milena. É sem defesa. Já era. E a Milena, ela tem vantagem sobre o Jax, tá? Não, já a MK1 eu não gosto não, cara. Sinceramente, não gosto da MK1. Pra mim, as melhores são Mortal Kombat Trilogy, Mortal Kombat 2 e Ultimate. Nossa, olha como é que pega esse negócio. Pega tudo que é jeito. Já é. Ah. Quase bati no chão. Fight.
Olha lá, ele anula até com o chute alto da Milena, cara. É lenta e ainda consegue anular. Olha isso. Ó. Olha como é que é anula. Salve aí, games. A luta tá top, hein? Cara, eu tô perdendo. Mas tá bom. O importante é treinar e tentar pegar o jogo dele. Tô jogando contra o argentino, cara. Ele é dos tops. Dos top players, entendeu? Aí é foda. Aí tem que acostumar com o jogo dele. Depois de passar um tempo jogando, acostuma. Eu sou o player 2, Jax, e ele é o player 1, e tá de Milena. Ai! Nossa, acho que ele errou. É, a gente tá jogando aqui, pegando, na verdade, a Milena é um antijogo do Jax, né? Aí ele tá pegando a Milena, ele não é bobo, mas ele pode pegar o Kung Lao e outros. Ó, se eu pular, ele vai mandar o chute alto. O Jax, ele é bom à distância. Entendeu? Olha lá. Ele ganhou vantagem. Ó. Aí ele continua mandando o poder da Milena. Porque ele sabe que é bom contra o Jax. Ó. Olha o jogo dele. É rasteira. Ó. Rasteira, ó. E chute alto, se eu pular. Ele vai mandar babate, já era. Não foi babate não, foi friendship, me enganou, hein. Eu só preciso jogar mais com ele pra pegar o jogo. Faz muito tempo que eu não jogo com o Xavier, cara. Ele é nível muito alto. Mas eu tenho que acostumar com o jogo dele. Depois que acostumar, fica mais tranquilo, entendeu? Ó. Ele manda justamente o soco alto. Geralmente pra cortar, ó. Ó, eu vou mandar rasteira direto, ó. Ó. É tudo calculado já. Ele vai ficar esperando. Simplesmente isso. Online tá muito bom, não dá uma travada. E olha que ele é gringo, hein? Ele é da Argentina. Era pra travar. E pra ficar lagado também. A Kitana, ela... Olha a diferença da Kitana, pessoal. Não é igual o Jax, não, ó. Ele usa dive kick. O que é dive kick? Ele usa cima, baixo e chute alto, rápido. Aí ele sai baixinho. Ah, que mentira, cara. Eu fiz o combo normal e mesmo assim parece que pesou o personagem. Que é o rapidão, mano. Ó, ele vai ficar fazendo gracinha com o Kung Lao. Ó. Ó o dive kick, aquele chute, aquela descidinha rápida.
Ó, vou mandar um dive kick, ó. Pode ver que ele não deixa encostar, ó. Porque se eu encostar, eu pressiono ele. Olha lá, ó. Vou agora, ó. Se ele deixar eu pressionar ele, já era. Aí ele fica indo pra trás. Olha lá, dive kick de novo, ó. Ó o dive kick, ó. Ó, ele não deixa eu pressionar ele, tá vendo? Olha lá, já era. É, segura mais na defesa. Você pode ver, cara, que ele tá conseguindo dominar o jogo completamente, na retranca. Mas no momento que eu pegar o jogo dele e começar a fazer igual, vai ficar mais difícil pra ele. Quer ver, ó? Não vou arriscar, vou só mostrar pra vocês, ó. Vou ficar mais na defesa, ó. Ó. Putz, ainda pegou, cara. Vocês viram isso? Como é que pode ainda pegar? Kitana wins. Round two, fight. Ó. Deixa ele vir atrás, ó. Ah, ó, ele é esperto, ó. Tá atrás, ó. Ó, ele fica pulando igual. Ó. Tá vendo que fica muito atrás, ó. Ó, espera muito. Aí eu vou pra cima, né? Às vezes eu não tenho tanta paciência igual ele. Vou pra cima e ele me ganha jogando atrás. Ó. Quer ver? Eu vou ficar atrás pra vocês verem, ó. Vou usar bem a defesa, ó. Nem vou atacar ele, ó. Nem preciso atacar, ó. Ó, só jogando atrás, só pra mostrar pra vocês. A mesma forma que ele faz, ó. Ó, só jogando assim, ó. Ó, tudo ele espera. Tá vendo? Não preciso nem, você não precisa nem atacar o cara. Ó. Ó. Tá vendo? Nem precisa atacar. Se você ficar atrás, você consegue ganhar. Tô mostrando um exemplo aqui, utilizando a Kitana. Então, mas o pulo dele é muito rápido, cara. Com o Kung Lao, às vezes eu não tô conseguindo punir. Ele vai e volta. Ó, olha a velocidade do pulo dele. É sem condição de punir. É, o que tá me faltando mesmo é paciência, né, cara? Com esse tipo de jogo dele. Porque se eu pegar o jogo dele, já era. Ó. Ó. Tá vendo? Ó, ele tá recuando bem. Só que agora eu tô esperto na defesa. Eu sei que ele vai recuar e vai me atacar. Ele recua e ataca. É isso que ele faz. Olha lá. Vai. Não completei o combo. Ó. Vai mandar o chutinho, ó. Viu? Tem que ter paciência. Aí dá pra ganhar, ó. Vai com a Milena, o Lucas falando. Vou com a Milena, então. Ó. O jogo tá muito bom. Oh, beleza. A Milena é boa, hein, cara. Olha lá. Se ele pular, ó, ele toma.
Ó, oh, vai tomar, ó. Ah, mentira. Ai, que mentira, cara. Eu fui burro. Era só ter paciência, eu finalizava facinho ele, numa boa. Ó. Oh. Olha como é que ele é esperto. Ele pula já com soco alto, porque ele já sabe que eu vou mandar o teleporte da Milena. Ele pula assim, ó. Tá vendo? Olha lá. Ele acha que eu vou mandar o teleporte dela. Mandei agora, mas eu queria mandar em outra hora. Ai, caramba. Vocês se perceberam agora que pula muito? A Kitana é boa. Porque se ele errar, eu mando o leque, mando o combo em cima. Ó. Ela tem um leque baixo, né? Que você segura o cima, aperta dois frente com soco alto e soco baixo. Ó. Paciência, no caso aqui eu não tive muita paciência, né? Eu fiquei atacando ele, não tô segurando muita defesa. Ele não, ele fica lá atrás. Quando der, quando dá, ele ataca. Olha lá. Mas se ele errar também, ó. Ó. Se você nem atacar muito, ó. Só ficar na rebarba, tá vendo? Ó. Os ninjas são competitivos também, cara. Tem que saber jogar com eles, né? Eu não costumo jogar muito, não. Por exemplo, vou pegar o Scorpio aqui. Mas se souber usar, eles são fortes também. Ó. Aí, no caso aqui, o Scorpio é maneirinho, cara. Aí, dependendo da distância, o chute embaixo dele pega. Aí. Agora ele errou, ele deu mole. Ó. Agora ele não vai arriscar.
E não tá arriscando, ó. Você pode ver que não tá arriscando. É aquela, a hora que ele dá a voadora, você dá a rasteira por baixo. Aí quebra. Beleza, eu vou fazer isso. Agora eu tentei mandar, você viu que eu tentei mandar rasteira no meio do pulo, mas não deu por baixo. Não sei se é qualquer personagem que funciona. Ah, mandei muito. Tem personagem que é mais difícil pegar, né? É, tem que treinar. Eu vou a última. Nossa, ainda pegou leque aqui baixo ainda. É, pessoal, essa foi a luta. Eu versus Javier, ele é argentino, joga muito, né? Como eu falei, o cara é dos melhores jogadores aí de MK2 que eu conheço nessa versão arcade. Então é isso, rapaziada. Tô trazendo essa luta hoje, tá? Agradeço a presença de todos aí. E depois eu vou trazer outra versão de Mortal Kombat, né? Eu sei que muita gente gosta do MK3, né? Mortal Kombat 3 e por aí vai. Mas, pessoal, eu vou dormir. Então, boa noite aí pra vocês, tá? Agradeço aí a galera toda aí do chat, tá bom? Depois eu vou fazer versus inscritos novamente. Vou fazer a versão MK3. Agora, a única versão que eu não jogo... Não, eu vou trazer a MK1, tá? Apesar de eu não saber muito a MK1, eu vou trazer.
Tago, tem o Thiago Santos que gosta muito da MK1. Então, rapaziada, eu tô saindo. Valeu, PH, Lank, Lucas, Rudy, César. É isso aí, rapaziada. Agradeço a presença de todos aí, tá? Um grande abraço pra vocês aí. Fiquem com Deus, tá? Beleza, eu vou trazer a MK1 também. É, tem a Mortal Kombat 4, realmente. Salve aí, Cyrix do MK. Então, rapaziada, eu vou dormir, tá? Então, fiquem com Deus aí. Boa noite. Fui, rapaziada.